Bom, nesse vídeo voltei a me transformar no avô do Luffy, Monkey D. Garp, e vou upar do level 700 ao 1500. E, manos, nesse up eu tenho uma missão muito importante, que é pegar o Superhuman. Então, véi, você quer ver eu pegando o Godhuman e fazendo toda essa insanidade? Já cola comigo e bora que bora, rapaziada. E, velhos, já bora pegar uma missão aqui. E, por enquanto, manos, eu tô jogando com o estilo de luta combate, véi. Isso daqui eu já vi que vai dar um trabalho. Eu preciso farmar ali, ó, 150 mil. Mano, eu farmo 150 mil rapidinho, tá ligado? E querendo ou não, a gente consegue amassar os NPC aqui no Tap Dash, tá ligado? Mano, não vai ser tão problemático, eu acho. Eu acho, rapaziada, eu já tô ficando nervoso. Se eu focar aqui no Tap Dash... Vai, foca, foca o atirador. Meu Deus do céu, o que eu tô fazendo? Cara, que é isso? O deus do Tap Dash virou um lixo do Tap Dash, rapaziada? Meu amigo, bora fazer certo aqui, rapaziada. Pelo amor de Deus, velho, o que tá acontecendo, mano? Bora, bora desviar do ataque dele aqui. Mano, vai dar um trabalhinho pra gente pegar ali o primeiro estilo de luta. Que é o Dark Leg, tá ligado? Mas, tipo, não tem problema, mano. A gente pegando já vai ficar mais fácil, já vai ficar mais tranquilo. E eu já fui de novo, velho. Meu Deus, velho. Calma, calma, calma. Desvia. E, mano, vamos, vamos. Aqui é o Tap Dash, cara. Como assim? Eu não tô conseguindo fazer a tática que eu mesmo criei. Meu Deus do céu, meus amigos. Pelo visto, isso daqui vai dar trabalho, mano. Pelo menos até eu pegar o Black Leg, tá ligado? Quando pegar o Black Leg, vai ficar bem mais tranquilo, mano. Porque o Black Leg, eu acho que vai dar uns 1.400 de dano, saca? Aí vai ser, tipo, muito hit a menos pra gente matar esses NPCs, velho. Tirando o fato que o Black Leg tem poderes, tá ligado? Então, tipo, mano, muito mais stonks, muito mais fácil. Bora aqui fazendo farmas e daqui a pouco estou de volta com vocês, meus amigos. E, meus amigos, seguinte, velho. Eu já peguei ali 150 mil. Foi rapidão até, velho. Na verdade, demorou um tempinho, né? Mas de boa. O importante é que a gente já tá com esse dinheiro, mano. E eu não vi a hora da gente pegar esse dinheiro, rapaziada. Sério, mano. Olha isso daqui, velho. 364 de maestria com estilo de combate, cara. Combate, mano. O pior estilo de luta do jogo. E eu tô fazendo esse caminho aqui. Eu nem vou voltar lá pro First Sea, velho. Eu vou vir correndo aqui mesmo rapidão. Que a gente já pega ali o estilo do Sanji na ilha do Quente e Frio mesmo, tá ligado? Aí pega lá rapidão e já volta direto aqui no teleporte, tá ligado? Então, mano, bora lá correndo rapidinho. E chegando aqui, rapaziada, a gente já fala aqui com o Sanji rapidamente, já conversa com ele aqui, ó, já clica na casinha e voltaremos lá pro Reino das Rosas, meus amigos. E, velhos, agora é só a gente correndo aqui, ó, pegar a nova missão e eu já quero ver quanto que a gente tá dando de dano, velho. A gente tava dando menos de 1000 com o estilo combate, cara. Já bora aqui ativar o haki, beleza? E agora é só a gente testar aqui e 1100, é, quase 1200, rapaziada. Já tá melhor, mano, já tá matando mais rápido. A gente já vai pegar uma maestria legal aqui com ele também, fazendo essas farm. E, mano, parece que com o estilo de luta do Sanji é mais fácil da Tap Dash, ó. Porque não é Tap Dash, né? É chute e dash, rapaziada. Pelo amor de Deus. E é só eu falar, velho. Pelo amor, velho. O que tá acontecendo, cara? Eu sempre fui tão bom no chute e dash. No Tap Dash. E agora eu sou essa batata aqui, mano. O que tá acontecendo, rapaziada? Pelo amor de Deus, velho. Inclusive, manos, eu acho que eu sei o que tá acontecendo. Mas depois eu falo com vocês sobre o que tá acontecendo, meus manos. Bora fazer o farmas. E, meus manos, já peguei aqui level 8 250 com o Mano Garp. E agora tá na hora da gente começar a quest do Bartilo, rapaziada. E seguinte, enquanto fazemos a quest do Bartilo aqui, velho, eu queria passar a visão pra vocês rapidão, velho. Eu acho que a gente vai pegar 300 de Mastery mais ou menos lá no cemitério. E assim que a gente pegar 300 de Maestria lá no cemitério, manos, provavelmente daqui, sei lá, manos, daqui uns, depois de uns uma ilha e meia, mais ou menos, a gente vai pegar 300 com outro estilo de luta, rapaziada. Pelos meus cálculos matemáticos, sem matemática aqui, que a gente vai pegar os três estilos de luta no level certo lá pelo castelo da Frozen, rapaziada. Posso estar errado? Com certeza posso. Mas pelo que eu somei aqui, vai ser mais ou menos isso, manos. Então, tipo, lá pelo cemitério, a gente já vai ter esse daqui prontinho. Aí depois a gente vai mais ou menos lá no navio, ou um pouco antes do navio, na real. Eu acho que vai ser um pouco antes do navio, a gente já vai ter o segundo. Não, no navio? É, não sei se vai ser no navio que a gente vai estar. Cara, não sei. Mas no navio a gente já vai estar indo pro terceiro estilo de luta, rapaziada. Aí depois desse vai ficar tranquilo, porque é só a gente pegar o último. E lá na Ilha da Frozen, a gente já bota ele 300 de maestria rapidão e pega o Superhuman. Então, basicamente, vai ser esses os planos. Serão esses os planos. E tem uma parada, mano, que é o seguinte, velho. Eu tenho que fazer a raça V3 também. E o dinheiro vai ser um problema. Então, manos, eu vou demorar pra fazer a raça V3, velho. Eu acho que eu vou fazer a raça V3 lá pro final do vídeo. Enfim, é isso, manos. Bora continuar fazendo farmas aqui e daqui a pouco eu tô de volta com vocês. E, velhos, boa, já tô aqui, ó, nos últimos dois NPCs, é só macetar esses dois que
acabou-lhe. E agora, meus amigos, é só a gente correr lá na mansão. Na mansão não, né? No café, rapidão. E pegar a segunda parte da quest e consecutivamente amassar o mano Jeremias. Bora lá. E bora pegar a quest aqui do Jeremias rapidinho e partir o topo da montanha, rapaziada. Bora lá. E agora, mano, com o Garp aqui, ó, com a perna pegando fogo, é só a gente amassar o Jeremias. Já bora usar aqui os ataques primeiro, né? Porque ninguém é, não é bobo, né, mano? E já foi ali, ó, uma quantidade considerável de vida, rapaziada. Enfim. Bora aqui usando os ataques. Inclusive, o meu Uber particular aqui, rapaziada, acabou de roletar uma fruta e veio uma Quake, mano. Então a gente já vai lá pegar ela, porque vai ser ela que a gente vai, com ela que a gente vai pagar a raid lá do Doflamingo, tá ligado? O acesso à casinha lá do Doflamingo, manos. Então bora aqui finalizar o Jeremias. Finalizado, tranquilo. Já bora lá pegar essa Quake, rapaziada. Rapidão, vamos lá. Cadê? Ó, a Quake aqui, ó. A Quake, beleza. Pega a Quake. Já vamos guardar ela aqui. E agora é só a gente voltar pro Farmas, meus amigos. Só bora. E meus manos, deem uma olhadinha em nossa maestria aqui, meus amigos. Já estamos com 305 de maestria. Eu não sei porque eu tô falando assim desse jeito. Na real, eu sei, rapaziada. Pra quem tá ligado de onde surgiu o Zap Zap, o meu apelido WhatsApp. Quem tá ligado, mano? Eu acho que... Mano, será que alguém lembra, mano? Eu acho que ninguém vai lembrar, rapaziada. Se você lembra, velho, deixa um like e escreve eu, mano. Basicamente, rapaziada, o WhatsApp surgiu lá na época de outro jogo que eu jogava aqui no Roblox, que se chamava basicamente Anime Fighters, velho. E eu jogava muito com meu brotherzaço chamado Plick. Com certeza vocês conhecem o Plick. Vocês não conhecem, mano? É só pesquisar aí no YouTube Plick que vocês já vão achar ele rapidão. Ele é um irmão meu praticamente, mano. E a gente jogava Anime Fighters juntos, cara. E o Anime Fighters, velho, era um jogo que, mano, ele foi vendido basicamente. Aí ficou sem atualização por um tempão. E agora o WhatsApp não, né? E agora o Anime Fighter está de volta. Teve uma atualização gigantesca, rapaziada. Gigantesca também não, né? Mas foi uma atualização bem grande. E eu tô gravando o Anime Fighters lá no meu canal secundário, que o link vai estar aí na descrição. E, velho, está sendo muito nostálgico, mano. Então, às vezes eu tô bugando aqui, falando Anime Fighter. Mano, vocês viram o último vídeo que eu postei lá, velho, no meu canal secundário? Eu falo que o Anime Fighters é o Blox Fruit sem querer, velho. Eu fiquei tipo, o quê? Beleza, não é Blox Fruit, não. Eu falo o último Cia. Mano, eu só falo merda lá, rapaziada. Enfim, já peguei aqui o estilo de luta elétrico. Agora é a gente upar ele pra 300 de maestria rapidão. E foi um pouquinho depois do que eu tinha previsto, né, mano? Eu tinha previsto e a cena ilha anterior e veio nessa, mano. Então, tipo, provavelmente vai ser lá no navio assombrado que a gente vai pegar o último estilo de luta, rapaziada. E é isso, mano. Por agora é isso. Eu tenho que farmar mais um dinheirinho. E eu vou farmar mais esse dinheirinho aqui amassando esses NPCs. Eu preciso, basicamente, de 2 milhões e meio pro Superhuman, mais os frag e tal, e os estilos de luta. Eu preciso de mais 750 mil, já dá 3.250, mais 2 milhões e meio. E vai ser 5 milhões, rapaziada? 5 milhões e 750? É isso? Mano, eu preciso de muito dinheiro, velho. Isso daqui vai dar um trabalho do caramba, velho. Mas é isso, bora que bora. E, velhos, agora sim, é só a gente pegar aqui o último estilo de luta, até que enfim, mano. Eu tô ficando até com sono já enquanto eu gravo esse vídeo, velho. Na moral, rapaziada, eu tô ficando com sono, mano. Eu só quero acabar logo esse up, rapaziada. E é isso. O importante é a gente continuar fazendo farmas aqui. Enquanto eu não durmo aqui na cadeira, né, velho? Porque esses dias eu quase dormi na cadeira, mano. Eu tava com tanto sono, velho, que eu simplesmente quase dormi na cadeira, mano. Será que dá pra bater nele daqui? Deixa eu ver. Ih, dá pra bater nele daqui, ó. Stonks. Só que não acerta direito o sítio, porque a parede é muito grande, velho. Acho que do quartinho aqui é mais stonks, não? Vamos ver. É, não. É a mesma grossura de parede. É, velho, eu nunca tinha parado pra pensar nisso, mano. Fica aí dentro, vai. Fica aí dentro. E eu entro então, calma. Ah, velho, dá pra bater, mano, é tranquilo. Só que, tipo, a gente tá matando ele tão rápido que eu acho que nem compensa fazer isso, velho. A gente basicamente só perde tempo fazendo isso, eu acho. Deixa eu ver, ó. Ó, 4, 5, 6, 6 hits mata, tá ligado? O tempo da gente dar os 6 hits aqui é basicamente o tempo só de levar ele ali, mano, eu acho, sei lá. Enfim, bora continuar amassando aqui esses NPCs. Daqui a pouco a gente vai pegar 300 de maestria, hein, velho. Eu acertei esse pelo menos, mano. Falei que ia ser no navio. Quando a gente chegou no navio aqui, já pegamos 300 de mastery. Já voltei lá pra quente frio, já peguei o próximo estilo de luta, e agora é só a gente colocar aqui esse no 300 e teremos o God Human, rapaziada. Na real, falta farmar um pouquinho de dinheiro ainda aqui, mas de boa. A gente vai farmando. A jornada é essa. A gente vai farmando, daqui a pouco pega o bagulho ali e boa, rapaziada. Vamos amassar esses NPCs aqui e eu vou continuar fazendo farmas, porque daqui a pouquinho eu tô de volta com vocês. Mano, eu tô com sono. Não sei se eu vou terminar o vídeo hoje ou amanhã, velho. Pelo amor. E é, meus amigos, está chegando a hora que eu fico triste, mano. Eu, de novo, velho. Aconteceu isso no vídeo do Rob Lute.
E agora aconteceu novamente, mano. Só que no vídeo do Garp, cara. Eu esqueci que a gente precisa do Dragon Claw, rapaziada do céu, velho. Que treta, mano. É, velho, ferrou. Eu simplesmente esqueci disso, cara. Mano, eu tô ferrado, velho. Eu tô ferrado. Vai demorar muito, mano. Vai demorar muito pra eu pegar 300 de Mastery aqui com o dragão, mano. Enfim, né, rapaziada? O farm não pode parar e ele não vai parar de jeito nenhum. Eu simplesmente vou amassar os NPCs aqui o mais rápido possível. Eu acho que eu vou até terminar esse UP aqui sem dobro XP, mano. Porque daí, tipo. Na real, não sei, velho. É, vai ser a mesma coisa, rapaziada. Sei lá o que eu vou fazer, mano. Pelo menos eu espero ter dinheiro. Ah, vou ter que terminar sem dobro XP, velho. Que agonia, cara. Eu passei do B, mano. É, eu acho que eu vou deixar esse take pra gravar amanhã cedo, mano. Sério. Eu vou terminar agora é. Mano, é 1 hora da manhã, velho. Eu nem posso ficar acordado até essas horas. Tudo bem que eu tô de férias, mas, tipo, pô, velho, eu não posso ficar acordado até essas horas, velho. Senão eu desregulo meu sono. Mano, eu vou dormir agora, rapaziada. Eu vou terminar essa quest, vou ir dormir. E amanhã de manhã eu tô de volta com vocês. E a gente finaliza esse UP insano aqui, rapaziada. Só bora. E meus manos, chegou a hora de eu finalizar esse UP, velho. Cara, deu trabalho, hein, mano. Eu acho que o Robloot foi mais fácil, mano. Eu não lembro, velho. Isso que eu upei esses dias, tá ligado? Minha memória tá horrível, rapaziada. Que isso, cara. Enfim, agora é só a gente amassar esses Water Fighters aqui rapidão e ir lá buscar o que a gente tem que buscar, né, rapaziada? Que vocês sabem o que que é. É o Superhuman e a raça V3. Meu Deus do céu, velho. Trabalho, velho. Mas é isso. Bora aqui amassando esses Water Fighters e já já eu tô de volta com vocês. E, manos, bora aqui amassar o último NPC do Second Sea. Peguei aqui o level 1500 e já bora, sem enrolação aqui, fazer o que temos que fazer, velho. Só bora. E antes de qualquer coisa, já bora aqui pegar o Superhuman, rapaziada. E ele fica aqui atrás, se eu não me engano, velho. Eu sempre esqueço onde ele fica, mas eu sempre lembro no final das contas. É por aqui, ó. É por aqui. Eu acho que é aqui, ó. Nessa, perto dessa árvore. É aqui mesmo. Beleza, beleza. Bora falar aqui com o Martial Arts Master e conversa e dali, rapaziada. Temos o Superhuman com o mano Garp, velho. Agora bora lá pro Coliseu, porque a gente tem que finalizar aquela quest ainda pra pegar a raça V4, rapaziada. V3, na real, né? E dali, já fiz aqui a missão do Coliseu rapidão, mano. E eu já vou ir logo lá pras docas 3. Nossa, mano, eu preciso de 200 mil de dinheiro. Tá, calma, calma. Vamos farmar aqui, pera aí. E, manos, eu dei uma farmada aqui, eu amassei os NPCs, peguei os baús e beleza. Tá faltando muito pouco ali, então já bora pegar a quest aqui da flor, velho. Porque senão vai ficar de dia e ferrou, mano. Deixa eu ver se a flor vermelha tá aqui e não tá, tranquilo. Deixa eu ver se ela tá ali do outro lado. E tem um WhatsApp fazendo Moonwalker ali, velho. Que é isso, rapaziada? Meu Deus, vai WhatsApp, leve lá pro cemitério, por favor. E, manos, eu aproveitei aqui que o Zap Zap caiu, né? Que o Uber caiu. E vim amassar os NPC aqui pra gente já pegar o dinheiro ali, mano. E já peguei a flor 3, velho. Então, stonks. Eu vou ter que matar os três boss ali rapidão. E vai ser muito suave. E é isso, velho. Eles vão dar o dinheiro pra completar. Agora é só ir lá pro cemitério, rapidão. Dali, vamos ver se a flor azul tá aqui. Se ela tiver aqui, já fica mais fácil, rapaziada. Tomara que ela esteja aqui, na real. Bora procurar. Aqui não tá, nas lápides. Aqui na entrada também não. Vamos ver do outro lado e não tá também. Nessas lápides aqui não está também. Nossa, velho, não tá aqui, cara. Beleza, bora já lá pra Ilha do Usopp rapidão. Na real, bora Ilha Trotos primeiro, rapaziada. Bora Ilha Trotos, que a Ilha Trotos é aqui do lado e fica mais fácil pra gente ir. E, manos, a flor azul tá aqui, rapaziada. Bora pegar Zap Zap, leve lá de volta pra mansão do Doflamingo agora, por favor. Porque agora é só a gente pegar a flor vermelha e finalizar essa quest. Deixa eu ver se ela tá aqui, rapaziada, que eu esqueci. Não tá desse lado da horta, nem desse. Ela só pode estar aqui embaixo ou em cima daqueles pai, né? Daqueles negócios. Quadrados, redondo, quadrado, estranho lá do café, tá ligado? Bora lá ver se tá lá. E, velhos, tá aqui a flor vermelha. Beleza, bora voltar lá pra Green Zone e só bora entregar as flores aqui pro alquimista, rapaziada. Finalizando aqui, ó. Já tô com o dinheiro certinho, tranquilo. É só a gente amassar agora o Doflamingo. Leva nós pra mansão, Zap Zap. Beleza, beleza. Já entrega aqui a Quake que o próprio Zap Zap roletou pra gente, tá ligado? Facinho, rapidão. E agora é só a gente amassar o Doflamingo. E, manos, bora lá então. Eu tô sem ataque, vai ter que ser apenas no Tap Dash e eu tô ferrado, rapaziada. Eu tô literalmente muito ferrado, cara. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu vou morrer aqui. Aqui eu morri, aqui eu morri. Bora, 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 bora. Ai, aproveita. Ai, eu trolei, eu trolei, eu trolei, rapaziada. Eu trolei, mano.
Eu quero que ele use o ataque, aquele lá, pra chegar de pertinho aqui, ó, e eu macetar ele, velho. Nossa, eu saí no soco com ele mesmo, tô nem vendo, velho. Que isso, mano? Saímos logo no soco com o Doflamingo, cara. Beleza, agora é só ir pro Coliseu. Ah, não, eu tenho que fazer a raça V3 agora, né? Pera aí, vamos lá. Então bora, rapaziada. Fala com a Orbe aqui rapidão, já pega aqui o quê? Pontos fortes? Estou interessado. Zap, zap, já leva nós lá pra Docas 3. Aqui eu já vou amassar o Fugitora rapidão, rapaziada. Ele já tá esperando ali pra ser espancado de marinheiro pra marinheiro. Vai, toma, receba. Você vai ser amassado, Fugitora. Eu não vou nem sair de perto dele, velho. Eu só vou amassar aqui, rapaziada. Que isso, velho. Olha isso, mano. O é o poder, velho. Ó, dropei até a bengala dele aqui, mano. E, manos, agora é só a gente amassar aqui, ó. O mano Jeremias, rapidinho ele já vai, ó. Já toma ali um combo aqui, ó. E, mano, cara, esse estilo de luta é muito forte, mano. E, mano, espero que esses meus vídeos tá ligado que hoje eu troquei a ordem aqui. Eu não sei porque que eu troquei a ordem, rapaziada, mas eu troquei. E é isso, mano. Bora aqui amassar o diamante. Assistindo ele bater na... Aqui, ó. Aqui é a trocação de soco sincera, velho. Ele dá a espadada do soco aqui, ó. Nós troca, mano, porrada sincera aqui, rapaziada. E já bora falar aqui com a Ori, pegar a raça V3 e partiu amassar o Ripindra do mesmo jeito que amassamos esses três boss. Então, manos, bora falar com o King Red Red aqui e partiu amassar o mano Ripindra, velho. Bora lá. Ele já está à nossa espera aqui, rapaziada. Eu vou ligar o autoclique na cabeça dele e é isso, mano. Seja o que Deus quiser. Seja o que Deus quiser. Eu vou morrer, eu tô sentindo. Eu tô sentindo que eu vou morrer, rapaziada. Meu Deus do céu. Eu acho que eu vou. Eu vou? Não vou, rapaziada. Aqui é o poder do Super-Human, velho. O Super-Human é muito quebrado, rapaziada. Muito quebrado. Na minha opinião, na minha humilde opinião, o Super-Human é um dos estilos de luta mais fortes do jogo, velho. Sério, mano. Se não for mais forte, eu acho que ele só perde pro God-Human, né, velho? Mas se bem que eu gosto muito do Super-Human, velho. Eu gosto muito do estilo dele, tá ligado? Os poderes dele são muito fortes, velho. Qual que é o seu estilo de luta preferido? Deixa aí nos comentários, rapaziada. Quais estilos de luta vocês mais gostam de usar aqui no Blox Fruits? Eu sei que tem uma galera que gosta de usar Electric Clown, tá ligado? Eu sei que tem uma galera que gosta de usar o Dragon Talon, enfim. Eu sou Team Super-Human e God-Human. Não sei vocês, mano. Na verdade, eu gosto muito do Dragon Talon também. Enfim, bora pro terceiro Cia. Então, Mr. Capitão, fala comigo e nos vemos no terceiro oceano. E dali, rapaziada, terceiro Cia aqui com o Mano Garp. E, velhos, que up satisfatório. Foi muito legal. Vocês viram a emblemada passou ali do canto. Eu esqueci de falar a emblemada ali do canto, mas tudo bem. Se vocês tiverem gostado desse vídeo, mano, eu quero fazer uma doideira. Eu quero fazer um Garp aqui, ó, do 1500 ao 2450 pra gente pegar o God-Human. E vocês sabem que o God-Human dá muito trabalho de fazer, rapaziada. Então é isso. Deixa aquele likezão lá pra eu saber que você quer que eu continue trazendo esses vídeos. E é isso, meus manos. Tamo junto demais. Um beijão, um forte abraço, um valeu, falou e um... Ui! Oi, se inscreve no meu segundo canal, tá na descrição aí.